Salut a tous e soyez les bienvenus! E pra gente começar o ano já tirando dúvidas que você tem dentro da sua cabeça, bora lá esse mês de janeiro resolver essas pendências. Eu recebo demais a dúvida: o que é ça, ceci, cela, celui-ci, celui-là, celle-ci, celle-là? Então chegou a hora de eu te responder com clareza o que são todas essas palavras e quando usar cada uma delas. Bom, para a gente começar, vamos começar com a primeira palavra, que é o pronom demonstratif se. Se. Se escreve só se. Vocês nunca incluem essa palavrinha nessas que eu falei antes, mas é importante que você entenda primeiro o que é o se. Se é, como eu disse, um pronom demonstratif, ou seja, que é aquela palavra que eu uso para mostrar e para apontar alguma coisa e dizer este, este. Por exemplo, este computador, se. Só que computador começa com O. Então, no caso, ao invés de usar computador, que em francês é ordinateur, eu não vou poder usar ce ordinateur. Eu vou ter que usar uma pequena variante, que é simplesmente uma mudança sonora e escrita, mas para que eu possa pronunciar com mais facilidade. Então, a gente tem o ce microphone, tem um microfone em mim, ce microphone. E aí, quando eu for falar do computador, que começa com uma vogal e é masculino, eu vou falar cet ordinateur. Ce, cet, tá? Agora, o interessante é que esse cet, que se escreve C-E-T, C-E-T, é exatamente a mesma pronúncia do feminino, que seria cette, cette chemise, esta camisa. Ce microphone, cet ordinateur, cette chemise. E aí a gente tem a última versão, a quarta e última versão desse pronom demonstrativo, que é C, que se escreve C-E-S, e aí o som é mais aberto, que pode ser feminino ou masculino, mas é sempre plural. Por exemplo, ces explications, estas explicações. Ou no masculino, ces enfants, estas crianças. No caso, enfant em francês é masculino. Enfim, você entendeu que a gente parte daí para conseguir entender essa explicação. A gente tem ce, cet e ce. É importante também que você saiba que o se, cet, etc., pode virar se apóstrofe. Por exemplo, quando eu uso com o verbo être. Quando eu quero dizer é, eu digo se. É como se eu dissesse isto é. Isto é. Agora vamos à sua pergunta. Mas Elisa, o que é ceci, cela? Parece salsicha, mas não é. Ceci, cela são também palavras para demonstrar algo, para mostrar e se referir a algo que está próximo ou da pessoa que está falando ou da pessoa com quem eu estou falando. Então, é importante que você saiba que ceci, cela funcionam em oposição um com o outro. Ceci é algo que está próximo a quem está falando, como se eu dissesse isto aqui, isto aqui. E cela é como se estivesse mais próximo da pessoa com quem eu estou falando. Cela, isto aí, isto aqui, isto aí. Ceci e cela também podem ser usados com coisas que eu não estou mostrando, mas com alguma situação. Por exemplo, ceci m'inquiète. Quando eu digo ceci m'inquiète, eu estou preocupado, inquiet, preocupado ou preocupada com algo que vai acontecer. Ceci m'inquiète. Já quando eu uso cela, é algo que já aconteceu. Cela m'a inquiété. Cela m'a inquiété. Algo que precedeu ao que eu estou falando. Cela m'inquiète. Cela m'a inquiété. Isto que aconteceu me preocupa ou me preocupou. Agora chegamos na nossa grande palavra ça. O que que significa ça? Ça também é isto, mas a gente usa mais na linguagem falada. Ça, isto aí. Ça, ça, tá bom? Você conhece já essa palavra em expressões como ça va? Ça va? Você está bem? É como se eu dissesse: está tudo bem? Ça va? Ou ainda, ça m'énerve. Isto, esta situação, me irrita. Mas lembra, isso é mais usado quando a gente fala oralmente. Agora a gente chegou na nossa parte final da explicação, que são as palavras celui, celle, ce e finalmente celui-ci, celui-là, celle-ci, celle-là, ceci, cela. Parece que eu vou te explicar muitas coisas, mas na verdade essas palavras todas também são pronom demonstratif, ou seja, pronomes que demonstram algo. Eu vou te dar um exemplo. Se eu falo assim: eu gosto da bicicleta do Mário, e outra pessoa me fala: eu prefiro a do Paulo.
Em francês, isso ficaria: J'aime le vélo de Mario. Moi, je préfère celui de Paulo. Presta atenção, esse celui corresponde a o do. Porque bicicleta em francês, aqui eu usei a palavra vélo, que é masculina. Então, quando eu digo eu prefiro o do, vamos pegar skate que é mais fácil. Ce skate. Je préfère celui de, o skate do Paulo, o skate do Mário. Então, eu vou usar em francês celui, quando a próxima palavra, ou a palavra que eu estou fazendo referência, a palavra que eu estou substituindo, é masculina. Celui. Se for uma palavra que era feminina, eu vou usar celle. Por exemplo, la barbe de Mario est longue, mais celle de Paulo est courte. A barba de, la barbe de, eu estou substituindo por celle. Então, celle é para uso com feminino. Celui é para uso com masculino. Ambos no singular. Se fosse algo no plural, eu diria ce no masculino. Por exemplo, les yeux de Marie sont très beaux, mais ceux de Julie sont encore plus beaux. Os olhos da Marie são muito bonitos, mas os olhos da Julie são ainda mais bonitos. Ce, ce, se escreve C-E-U-X. E se fosse feminino plural, apenas feminino plural, les poupées de ma fille sont très petites, celles de sa cousine sont très grandes. Então, as da. Resumindo, celui seria o do. Celle, a da. Ce, os do. Celle com S, mesma pronúncia do singular, as da. Só que é claro que você sempre está se referindo a alguma coisa que foi dita antes. Beleza? Elisa, mas o que quer dizer então celui-ci, celui-là? Celui-ci é este aqui, este que está perto de mim. Você quer esse pão ou esse? Este que está perto de mim, celui-ci. Ou celui-là, se estiver mais perto da pessoa com quem eu estou falando. Celui-là. Celle-ci, esta aqui que está mais perto de mim. Ou celle-là, que está mais perto da pessoa com quem eu estou falando. Ceci, mesma coisa. Cela. O que você precisa lembrar? Se terminou com si, é perto de quem está falando. Se terminou com lá, é perto da pessoa com quem eu estou falando. E de resto, são sempre pronom demonstratif, palavras que a gente usa para demonstrar algo. Você tem que sempre lembrar se é feminino, plural, singular, etc. Recapitulando tudo que nós vimos hoje, nós vimos os usos das palavras ce, se, cette, cette, ça. E finalmente, nós vimos celui, celle, ce, celle, celui-ci. Celui-là. Uau, quanta coisa! Agora chegou a hora de você ativar o seu francês. Porque não basta você ouvir uma explicação completa como essa, fechar o vídeo, fechar o caderno e acabou. Chegou a hora de você colocar aqui embaixo nos comentários pelo menos 3 frases usando algumas dessas palavras. E agora, sempre que você encontrar essas palavras, você vai saber do que elas querem o que elas estão substituindo na frase. Espero que você tenha gostado. Inclusive, se você gostou desse vídeo, já aperta em gostei para me mandar a energia positiva para saber que eu preciso continuar produzindo material te explicando conteúdos de francês. Se você ainda não se inscreveu no canal, aperte também em se inscrever, porque isso vai permitir que você receba mais informações sobre os vídeos que eu produzo. Aliás, é só você apertar no desenho do sininho que vai permitir que você receba as notificações em tempo real. Não perca mais nada que eu faço e a gente se vê no ano de 2021 inteiro. Un grand merci et à très bientôt. Tchau, tchau!